pra foto. Volta pra foto, Silvia. Volta pra foto, Silvia. E o discurso? E o discurso, né? Vira o chefe. Aê! Aqui, segura, segura. Aqui também, ó, que é várias câmeras. Segura, segura. Agradeço, né, a Braskem, agradeço a Embrende aí que me deslanchou cada vez mais, né, através daqui eu entrei só e hoje eu tenho dois vendedores já na rua, crescendo o meu negócio, graças a Deus, aprendi muito, agradeço muito a vocês pela paciência e por tudo que vocês passaram para nós, né, e a Braskem por ter abrido a porta para todas nós que estamos aqui. Obrigada. Esse prêmio é para os meus filhos.